poder estar presente aqui pelo quarto ano consecutivo, mas na verdade este projeto já existe há 11 anos. Eu tenho que dar os parabéns à Fundação Montepio e também à Frota Solidária por abraçar este tipo de causas. Hoje vamos entregar 20 carrinhas a 20 instituições de solidariedade social. E parabéns à Fundação Montepio. Esta é a 11ª edição da Frota Solidária. Com isto completa-se mais um dia e um momento de grande emoção, mas sobretudo um dia em que nós vamos ao encontro daqueles que mais precisam no campo da mobilidade. Para o Montepio é um momento de concretização da sua política de responsabilidade social. Responsabilidade social essa que obviamente está ao serviço das pessoas, em parceria com as instituições da economia social. Acabámos de entregar as chaves das viaturas, sentimos a emoção dos representantes das instituições e espero que as viaturas correspondam mais uma vez a grandes e a muitos momentos de emoção através da sua utilização por aqueles que são os destinatários finais deste projeto e deste evento.